Primeiramente, bom dia. Agradecer a oportunidade da Associação de Sprinkler, uma associação jovem ainda, de estar participando desse evento. Para a gente tem um entendimento de que qualidade é um conceito bem amplo. Ele começa desde a confecção de um bom projeto até, como o Tomina bem falou, a questão de um produto de boa qualidade, qualidade comprovada de funcionamento. O que acontece é que isso tudo pode vir abaixo se no meio do caminho tem uma instalação que não compreende o risco associado a não atender desde o bom projeto, o que o projeto disse e o que ou se o produto não é de boa qualidade. E muitas vezes o que a gente percebe é que muitas vezes o instalador não compreende os riscos associados na falha da execução desse projeto. Hoje a associação ela já trabalha nas duas pontas, tanto do projeto, parte de projeto como de produto, e a gente vem iniciando um trabalho em relação ao que está aqui, de aprimorar a qualidade dos instaladores. Então, esse profissional que sem ele as coisas não vão conseguir andar direito. Acho que é só isso. Ok, muito obrigado. Eu vou passar rapidamente para a gente ganhar tempo, porque então vocês vão começar a ter fome, vão começar a sair, né? Então, Mário Nonaca. Bom dia a todos. Está funcionando isso? Bom dia a todos. Apesar de passar toda a minha carreira profissional de 30 e alguns anos aí, na área prática, eu sou engenheiro, faço instalações, projetos, sou responsável pela implantação de sistemas contra incêndio. Apesar do tema ser isso também, eu gostaria de frisar que o importante realmente, como disse o engenheiro Tomina, seria trabalharmos em conjunto para fazer com que a proteção contra incêndio no Brasil seja feita de uma forma profissional, de uma forma com produtos certificados e com mão de obra qualificada. Ok, falar isso é fácil. Fazer isso aí é o trabalho de uma geração. Não é. Nós somos um país de 5 séculos aí, não temos a experiência que outras nações desenvolvidas têm ainda, mas o que nós podemos é fazer normas e procedimentos apropriados ao nosso país. Então, eu tenho trabalhado junto com o engenheiro Tomina na BNT, elaborando normas e procedimentos. Por quê? Porque nós temos que sair dessa parte subjetiva, dizer, olha, essa instalação contra incêndio do auditório está boa, está razoável, está péssima. Não pode ser uma coisa abstrata, subjetiva. Nós temos que ter fatos, uma norma, um documento dizendo, olha, isso tem que ser feito dessa maneira, X, Y ou Z. Não somente a execução da norma, nós temos que entregar essa norma para uma autoridade, a autoridade máxima no país com relação ao assunto incêndio é o Corpo de Bombeiros. Então, não adianta dizer, olha, nós temos aqui na mesa um século de experiência em sistemas contra incêndio. Não. A autoridade, a última palavra no caso de incêndio é o Corpo de Bombeiros. Então, nós temos que entregar a ele normas técnicas, nós temos que ter treinamento, nós temos que dar autoridade à parte de regulamentação, leis, para que ele possa executar bem o trabalho. O bombeiro executando bem o trabalho dele é meio caminho andado para que a gente consiga uma proteção contra incêndio digna para todo o país. É só isso. Engenheiro Carlos Cota, major da reserva do Corpo de Bombeiros. Está saindo o som, hein? Bom dia a todos. Desde 1990,
quando iniciei no Corpo Bombeiros, eu sempre acreditei no trabalho de parceria. O Corpo Bombeiros não consegue desenvolver sozinho e responder à sociedade as questões técnicas, ele precisa. E eu vivenciei isso no desenvolvimento de norma, na norma de pressurização de escadas, aqui meu chefe, meus ex-chefes aqui, inclusive, né, quem me autorizou a desenvolver esse trabalho, Coronel Marcos. E hoje, na coordenação da norma de controle de fumaça, eu aprendi muito com os especialistas. E esses especialistas me deram condição para que escrevesse um bom texto e que a gente coordenasse os trabalhos para que, posteriormente, houvesse, né, acontecesse bons projetos e também a questão de boas instalações. Não recentemente, empresas estão se especializando, isso infelizmente, né, mas isso é um fato, empresas estão se especializando em enganar os órgãos públicos. Eles simplesmente verificam as brechas ou alguns critérios dentro da legislação e eles vão lá e montam um equipamento para enganar. Porque eles verificam como é que se faz a vistoria, como é que se faz a verificação dentro das edificações, se tem um critério, tem um roteiro, tem um checklist, e ele vai lá e ele segue aquele checklist para enganar os órgãos públicos. Não é só Corpo Bombeiros, prefeituras e qualquer... Então, existem equipamentos no mercado que estão enganando. Isso é fato. Né? Por conta disso, nós fizemos uma reunião, inclusive até antes havia conversado com o Tomina, meu Tomina, nós tivemos uma reunião com várias associações, a BINE, a BRAVA, a Bichama, a BIEX, a BSPK, o Instituto Sprinkler, Brasil, a BRAES, e nós estamos procurando também outras reuniões com o DECOM, PROCON, e vamos ter uma reunião com o IMETRO, e aproveitando inclusive a presença do Duarte aqui, né, como comandante do interior, nós estamos procurando, de alguma forma, conversar com o Corpo de Bombeiros, porque não dá para você estabelecer algum critério sem passar pelo órgão público. O órgão público, Corpo de Bombeiros, e a gente sabe, o decreto é copiado para todos os outros estados, então o que a gente desenvolve aqui, eu concordo que a gente tem que pensar num código nacional, mas enquanto a gente não tem, a gente tem que usar a arma que a gente tem, né? Então, na reunião lá, nós discutimos várias questões e a arma que nós temos é a legislação do Corpo Bombeiros, que é copiada para todo o país. Né? Dentro da legislação do Corpo Bombeiros, uma das brechas que nós entendemos que seria adequada, e essa é a mensagem que eu gostaria de passar, é o artigo 37, que está no próprio decreto, que desde o decreto anterior, 46, nunca foi aplicado, que é a Comissão Especial de Avaliação, que é um grupo de profissionais. Então, a ideia é que todas essas associações que eu citei, a gente se junte e a gente passe a participar e, logicamente, com a participação de outros especialistas. A gente desenvolve a norma de controle de fumaça, tem visitas de gente de outros países que vem aqui para a reunião da norma para passar uma informação técnica de qualidade para a gente. Tirando o lado comercial, que a gente consegue controlar adequadamente, tira o lado comercial, né? Mas vamos tratar da parte técnica. E a ideia é a gente se aproximar e dar apoio ao Corpo de Bombeiros para que a gente possa, através, inclusive, da Instrução Técnica 01, que seria um outro caminho que pode ser alterado, inclusive, porque esse artigo 34 que permite a criação, existe o critério da criação dessa comissão de avaliação especial, né, já está dentro do decreto e já estava no decreto anterior. A Instrução Técnica Corpo Bombeiro 01, que é administrativa, pode ser alterada. E qual que é o trabalho que a gente vai tentar fazer, viu, Tomina? É fazer com que exista essa exigência. Daqui a 10 anos, falou-se em geração, né? 10 anos, 15 anos é um bom tempo para a gente começar a exigir certificação de produto, certificação, capacitação de profissional, engenheiro de incêndio, né? E capacitação de empresas. Então vamos colocar isso como um critério, como uma meta. Se a gente não começar a escrever, existe essa brecha, existe essa possibilidade, e é isso que a gente quer deixar este conceito para que todo mundo pense e até o próprio Corpo Bombeiros comece a avaliar. Ou seja, existe a possibilidade de se acrescentar isso dentro do decreto, a Instrução Técnica 01, que trata dos procedimentos administrativos, exigir, estabelecer um prazo. Olha, 20 anos nós vamos começar a cobrar a certificação de todos os produtos. Os engenheiros que vão trabalhar têm que ser engenheiros de incêndio. As universidades vão correr atrás, tenho certeza que a USP vai abrir um curso de engenharia de incêndio. Se daqui a 5 anos o bombeiro começar a exigir dentro da Instrução Técnica que só engenheiro de incêndio faça projetos de incêndio, o que eu acho justo, não acredito em meias soluções. Nunca acreditei em meias soluções. PL 2020 para mim é uma piada, né? Ah, porque vai ter, que tem que ter, isso é piada, ou você resolve de uma vez ou você não resolve, né? Tem que ter aqueles três E's que foram citados aqui pelo Mauro Lopes. Eu não acredito em meia verdade, só ensino não dá, só engenharia não dá, só execução não dá. Esse é meu recado, obrigado.
Ok, engenheiro Marcos Vinícius Veiga. Primeiramente, bom dia. Agradeço a oportunidade. Tentar trazer para vocês aqui um pouquinho da experiência, pouca experiência que eu tenho, mas relevante na indústria privada, e na preocupação em sempre estar passando para o consumidor final, para o cliente, a ideia e a importância do material instalado, do material certificado. Por quê? Enquanto, por um lado, existem empresas trabalhando com muita seriedade, sempre vão ter algumas empresas indo para um caminho mais fácil. Então, essa ideia de conscientização, além de toda a parte de normas e leis, eu acredito que seja muito importante. Para quê? Para que no futuro nós tenhamos uma sociedade mais consciente a respeito dessa preocupação com a parte de incêndio, tanto na parte ativa quanto na parte passiva, que às vezes fica um pouco mais de escanteio. Ok. Cicerelli. Capitão Marcelo Cicerelli. Que é do Departamento de Segurança contra Incêndio. Eu declinei no começo de onde era cada um dos profissionais, por isso eu não estou declinando novamente, mas o engenheiro Marcos é da área de proteção passiva e o Cicerelli é do Departamento de Segurança contra Incêndio do Corpo de Bombeiros. Bom dia a todos. Primeiramente, agradecer o convite da organização para a participação do Corpo de Bombeiros nesse painel. E gostaria de dizer o seguinte, em nome do Corpo de Bombeiros, né, e do Comando, que o Corpo de Bombeiros ele tem uma preocupação constante, né, na melhoria da qualidade do serviço de segurança contra incêndio que é prestado ao cidadão, né, e à população paulista. Recentemente nós disponibilizamos, né, depois de quase 2 anos de desenvolvimento, uma ferramenta informatizada, que é o Via Fácil Bombeiros, que congregou e padronizou a convergência de todas as solicitações na área de segurança contra incêndio. Isso aí foi um marco divisor na área, porque a gente entende que com isso vai haver mais padronização também e mais acessibilidade do público, do cidadão, ao serviço de segurança contra incêndio do Corpo de Bombeiros, proporcionando assim também um fomento, né, de alguma maneira na regularização das edificações. É recente, foi disponibilizado há poucos meses. No mês de setembro já teve 25 mil solicitações nesse sistema, já tem mais de 16 mil autos de vistorias emitidos eletronicamente. Todo acompanhamento das solicitações pode ser feito online. Temos muito que melhorar ainda, mas é uma iniciativa interessante aí em prol da segurança contra incêndio. Entendemos que no conjunto, já nessa estatística, já verificamos um aumento de 40% da demanda, né, para a segurança das edificações, de solicitações em relação ao ano passado. Também por conta, né, dos históricos aí de Santa Maria, tudo, mas acho que uma ferramenta eletrônica mais acessível também é importante e deve ter contribuído um pouco também. Bom, com relação ao tema especificamente, da segurança das instalações, instaladores e técnicos, inspetores, o Corpo de Bombeiros ele está imbuído, já participou de algumas reuniões, até com a Brinstal, com a Lincêndio, tudo, está imbuído, já foi convidado formalmente, já foi aceita a participação, e vamos atuar nessa área, começar a atuar nessa área aí. Nos deparamos, não raro, nas vistorias com produtos de péssima qualidade, né, e instalações mal feitas também. E dentro de um ciclo todo de prevenção, né, de segurança da instalação, que começa lá com a educação, com a formação do engenheiro, do arquiteto, do engenheiro de segurança, né, especialista, na elaboração do projeto, né, bem feito, né, começa com um projeto bem feito, ele apresentado ao Corpo de Bombeiros, que deve analisá-lo com qualidade também, com profissionais que tenham qualificação, que tenham qualidade para analisá-lo, que dentro de uma normalização, no caso estadual, né, que nós seguimos, que quando vai para o campo, né, sai lá do papel do projeto e vai para o campo, para a instalação, que
seja feito através de um profissional qualificado, né, e que use equipamento certificado, apropriado, né, porque aí teremos condições do Corpo de Bombeiros dar segurança a essa edificação. Então, essa questão do produto, ela é uma questão complexa. O bombeiro até tem esse problema e já estamos partindo para esse lado de certificação por conta não só dessa necessidade, mas que cada assunto tem que ser colocado ali na sua esfera. Então, o Corpo de Bombeiros é procurado por muitas empresas para avaliar produto. E o Corpo de Bombeiros não certifica produtos. O Corpo de Bombeiros não tem esse papel de certificação de produtos. Para isso, tem um sistema de acreditação nacional, que é o Inmetro, né? E nós temos que partir para isso. Só que temos que ter cuidados, né? Que tem que ser feito a longo prazo mesmo. Porque eu não posso certificar um produto, o bombeiro não pode exigir a certificação de um produto com base numa norma defasada. Porque pior do que não ter certificação é certificar um produto de péssima qualidade, com base numa norma defasada. Então, é tudo uma cadeia, né? Tudo um complexo, né? Um ciclo que começa com uma boa norma, né? Que começa com uma exigência de uma certificação com base numa boa norma, numa norma de referência, e depois, lá no campo, lá na linha de frente, o bombeiro exigindo tudo aquilo lá. O Corpo de Bombeiros se coaduna com todo esse fomento, né, pela segurança contra incêndio, das instalações, da certificação, e em breve teremos boas notícias nessa área. Ok. Eu não vou emitir opinião, né? Eu vou abrir a palavra agora aos participantes. Mas eu esqueci, o Panoni é chegado, eu pulei o Panoni. Desculpa, Panoni. Pessoal, bom dia, eu agradeço o convite. Obrigado, Gil. Eu vou falar por não mais do que 3 ou 4 minutos, não vou gastar mais tempo. E vou direto ao ponto. Eu sou um sujeito que trabalha numa grande siderúrgica, numa das 10 maiores do mundo. E eu estou, de algum modo, ligado a diferentes tipos de obras. O que eu ouvi aqui, eu gostei muito da apresentação do Tomina, concordo completamente. Ele foi direto ao ponto, falou tudo o que tinha que ser dito, só que eu ouço esse mesmo discurso há mais de 10 anos. Nós todos aqui já ouvimos isso há décadas, tá certo? E as coisas não mudam como nós gostaríamos. Portanto, para mim é muito claro que o caminho não é o adequado. Algo tem que ser feito para que isso seja alterado. Eu sou completamente favorável à certificação de produtos, porque nós estamos instalando por aí, eventualmente, produtos sem nenhuma qualidade. E, fundamentalmente, a certificação de aplicadores. Aplicadores tão importante ou mais importante do que os produtos em si. Porque eu já vi coisas que eu não vou citar aqui, coisas absolutamente inadequadas sendo feitas, e estas coisas estão por aí. O Corpo de Bombeiros sempre foi o indutor da mudança. A sociedade não se mexe. As leis de Newton não valem para o Brasil. Nós somos, nossa inércia é muito grande, nós não nos mexemos, só nos mexemos quando somos obrigados. É assim que é. Existe tudo por fazer nesse país, e segurança contra incêndio é só mais um aspecto, hein? Isso é um retrato do resto, o resto está do mesmo jeito. Mas o Corpo de Bombeiros é o indutor. E pela ligação dele com os governos estaduais, de fato, desculpem falar isso, mas cabe ao Corpo de Bombeiros. Só ele pode fazer isso. Fazer com que essa coisa vá avante e aconteça num prazo razoável. Esse projeto que está lá para ser votado, está lá para ser votado há algum tempo e eu acho que vai ficar muito mais tempo para ser votado. Não é? Existem grandes prioridades aqui no Brasil. Eles colocam esses outros projetos na frente e esse outro vai ficando. Então, isso precisa acontecer. Certificação de produtos, sim, compulsória. É questão de segurança, certificação de aplicadores, sim.
E numa das nossas. O coronel Gil, de vez em quando, me visita na Gerdau, ele vai cedinho fazer um tratamento, chega às 6 da manhã, e eu chego às 5h30 e a gente conversa um pouquinho sobre isso. Na semana passada nós conversamos e uma coisa veio à tona, que é: nós precisamos garantir, nós temos instruções técnicas, nós temos normas, as nossas normas são razoavelmente boas? São. Elas são sempre empregadas de sua melhor forma? Talvez, nem sempre. Às vezes, muitas das vezes. O Corpo de Bombeiros não tem um quadro enorme, grande, infinito, capaz de fazer um pente fino em toda edificação sendo construída, por exemplo, no estado de São Paulo. Não tem. Ele delega para a sociedade tem um engenheiro lá que acaba assinando uma RT, e, em última instância, esse engenheiro é o responsável por isso. Olha, acreditem, em 95% dos casos, esse engenheiro, ele nem sabe se aquilo foi feito, mas ele assinou. As coisas são assim. Então, nós temos realmente garantias de sucesso, de garantias de que a coisa foi bem feita? Será que temos? Por exemplo, alguém me passou pela cabeça pré-moldado, me passou pela cabeça NBR 15200, a dimensionamento de estruturas de concreto em situação de incêndio. Alguém já verificou o cobrimento de um pré-moldado? Muitas vezes o cobrimento nem é aquele descrito na... Aliás, os desenhos nem trazem muitas vezes o cobrimento. Por exemplo, então eu já vi gente fazendo mistura, mescla de materiais, materiais certificados com não certificados e aplicando na obra de modo inadequado, material de proteção passiva. Eu já vi tudo, em toda a frente. Então é isso, é certificação compulsória de aplicadores, de produtos, para 10 anos, que seja 10 anos, isso tem que acontecer. Agora tem uma outra coisa também. Nós temos que guardar, e ao Corpo de Bombeiros, e à legislação, e ao Estado, um porrete na outra mão, uma mão, uma maçã, e na outra um porrete. Porque se o sujeito não fizer, ele vai ser vistoriado, ele vai ser... Toda obra deveria ser, a princípio, vistoriada. Faz estatisticamente uma avaliação, passa para um organismo independente e sério como o IPT, a cada 1000 obras, uma será vistoriada, em todas as áreas. E o sujeito sabe como fazer, as normas são claras, o sujeito é certificado, fez errado, pau. Pau. Eu contei um caso da Alemanha, estive na Alemanha 20 anos atrás por um mês. E logo no primeiro dia, estava em Düsseldorf, ia tomar um trem para ir lá para longe, cheguei na plataforma, tinha uma máquina feia, eu apertava um botão, aparecia quanto eu tinha que pagar. Jogava uma moedinha, saía o troco, saía um selinho desse tamanho. E eu andava no trem para cá e para lá e não tinha ninguém olhando aquilo, não tinha catraca. Não tinha, na plataforma, eu chegava à plataforma livremente. E nunca encontrava ninguém lá dentro, vistoriando lá o sujeito, conferindo o bilhete. Um dia vi isso. E demorou tanto tempo para ver que eu fiz essa pergunta. Por quê? É simples, não é que o povo alemão nasceu de boa índole. Não é assim. O sujeito, se ele for pego a primeira vez sem o selinho, ele tem que pagar 1.800 vezes o valor do maior trajeto da linha, como multa. A segunda vez ele perdia parte dos benefícios sociais, que naquela época na Alemanha era uma maravilha. E a terceira vez que fosse pego, seria preso. E não seria liberado antes do prazo porque se tornou um bom cristão dentro da prisão. Não seria, não. E sairia já, porque os antecedentes já haviam antecedentes que o desabonassem. Então é isso. Nós precisamos ter instruções técnicas, normas. Isso precisa existir. Isso precisa estar atual. Par e passo com o que existe de moderno no mundo, né? Precisa haver fiscalização, sim, e produtos e serviços certificados, sim. É claro que nós não vamos conseguir mudar isso em um ano, mas se em 10 anos conseguíssemos mudar alguma coisa, nesse sentido, já seria um grande avanço. De fato, desculpe mais uma vez, mas o Corpo de Bombeiros falar isso, né? Mas o Corpo de Bombeiros tem essa responsabilidade social, porque a sociedade está preocupada, cada um com o seu problema. As empresas estão procurando sobreviver, elas estão procurando fazer dinheiro para sobreviver e para pagar o acionista. É assim que é. Ninguém para, é desviado, não. Mas se o Corpo de Bombeiros chama, como chamou no passado, está aqui o Coronel Silvio,
a sociedade vem e ajuda como possível. É, então está na mão dos senhores aglutinar a sociedade, usar a força política que existe, porque vocês estão dentro do sistema, para fazer com que isso seja votado rapidamente, que seja colocado na pauta, um código nacional, e depois, se cada estado quiser ser mais abrangente ou mais restritivo, que seja, mas tem que ter um mínimo básico para todo mundo. Então é isso, é passeio dos